recado top para vocês, tá? Aqui no nosso canal, a gente já disponibilizou e está na descrição desse vídeo o nosso e-book. Isso mesmo, TSM, Tática de Sobrevivência Militar. Não perca tempo. Terminou esse vídeo aqui? Corre lá e dá uma acessada. Baixa que é gratuito. Isso mesmo, galera. É gratuito. Não perca. Aprenda mais sobre defesa pessoal nesse e-book top que a gente fez, tá bom? Eu e o instrutor Giovanni, a gente fez esse e-book top das galáxias. Certo? Não perca tempo. Vê o vídeo primeiro, não sai dele. Depois que terminar, você vai lá e aproveita para assistir e ler o nosso e-book, tá bom? Aquele abraço e curta o vídeo aí. É, aqui é Diego Oliveira. Aqui é Giovanni Oliveira. Nós somos do canal Anatomia das Artes Marciais. O tema do vídeo de hoje é Jeito. O que é isso? Deixe seu like, né, Marcelo? Se inscreva no canal e ative o sininho para não perder as notificações. Olha, você já fez isso. Então vem comigo, galera. A ideia é o seguinte: é o jeito. O que é o jeito? Golpes de imobilização. No TSM, os golpes variam do nível 2 e nível 3. Hoje nós vamos demonstrar um GI do nível 1, ou seja, golpes de imobilização de nível 1. Como é que é isso? Qual é essa situação? Vamos lá, a situação é: o instrutor vai posicionar as mãos no ombro da Luciene, ela vai reagir imediatamente, então, joelhadas constantes. Então você vai reparar bem que a ideia é sempre explodir, nunca é: ai, meu Deus, o que eu vou fazer agora? O que eu não vou fazer? Repara para vocês verem: quando ele toca no ombro dela, ela desvencilha a pegada, parte na cara, põe a mão na nuca, fica mais desagradável e empurra a pessoa para longe. Porque simples, é para sair rápido. São técnicas de timing. Nunca são técnicas para ser feitas de maneira vagarosa. A gente aprende devagar, depois vai rápido. Então, é sempre importante esse conceito. Aprendo devagar, depois acelero. Nunca posso fazer rápido demais sem aprender. Ou eu faço lento depois que aprendi e aí eu me estrego lá fora. Porque essas técnicas são de timing, só para evitar a pressão máxima. Ok? Esse vídeo é bom para você? Deixa seu like, se inscreva no canal e faz o que, parceiro? Ative o sininho quando pegar as notificações. Isso, e como a gente sempre costuma dizer,